Vai, levanta. Dá a mão pra mamãe. Boa! Vai! Pula! Vai, pula! Vai lá, pula com força! Posso lá ficar aí, sair de cima, pula! Vai! Dá a mão pra mamãe! Agora vai, vai, pula! Pode pular, não precisa ter medo. Vai. Tá lá, o menininho pula sem você, ó. Pula.